Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta sexta-feira, 8 de outubro de 2021. Vou estar mostrando um método super insano da gente estar obtendo veículos grátis do amigo, sem necessidade de centro de operações móvel, de estar lá naquela rua tradicional, né? Então, siga o tutorial comigo, não pule o vídeo, porque tudo vai acontecer aqui dentro do complexo, é onde a gente vai receber os veículos, tá, galera, que o amigo vai estar nos passando. Então, antes de mais nada, já deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, o método é muito tranquilo de se fazer, porém tem alguns requisitos. Um deles, estamos numa sessão de convite, eu e o amigo que vai estar me passando, e o método para bugar é solo. Olha só, a gente vai necessitar de ter um modo de mira diferente, eu sugiro mira livre e assistida. Vamos necessitar também de ter a penthouse, exatamente, tá, galera? Para tá bugando é solo, mas vamos precisar de ter a penthouse aí, tá? Não vamos precisar de ter o caminhão, mas precisa ter a penthouse. O nosso complexo, obviamente. Qualquer complexo da cidade de Los Santos vai dar certo aí, tá bom? O amigo não precisa ter o complexo igual. Olha só, o complexo tem que estar completamente cheio, tá, galera? Veja que eu tenho dois Eleges RH8 aqui dentro, são veículos que eu vou estar perdendo, porque um desses veículos vai ser o carro que vai receber, né? O carro que o amigo vai estar nos doando. Então a gente precisa dois veículos no mínimo que a gente vai estar perdendo aqui dentro do complexo. Eu vou sair com este Elege só mesmo para que a gente possa vir até a rua, porque vamos precisar de um carro de NPC. Vou devolver o meu e vou pegar este carro aqui, tá, galera? Olha só, este carro de NPC, e vamos armazená-lo no nosso complexo. Então precisa ter dois veículos no mínimo grátis, porque um a gente vai perder. Olha só, na verdade os dois. Vou substituir em cima de qualquer um dos grátis, tá, galera? Olha só, vai ser este aqui mesmo. Substituir, ok. Agora abro o mapa e vamos até o nosso cassino. Eu prefiro fazer assim, tá, galera? É pelo teleporte, que é muito mais rápido. Chegou no lobby, procure qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. Vamos confirmar o primeiro e cancelar o segundo. E já estaremos aqui na porta do nosso cassino. Vou entrar na garagem da penthouse. O método para o Xbox é diferente, eu vou mostrar, tá, galera? Aqui dentro da garagem, galera, a gente vai necessitar, antes de tudo, adicionar esses jobs links que eu vou deixar aí na descrição, no primeiro comentário fixado, melhor dizendo, para o PS4, PS5 e Xbox, para todas as plataformas, tá, galera? Tem que adicionar lá na Social Club. Eu vou mostrar primeiro o método para o Xbox, tá, galera? Eu não tenho, mas é assim que vai ser para o Xbox. Vai entrar pela entrada principal do cassino, vai para a penthouse, ok? Chegando aqui dentro,
Veja que tem um job link aqui, mas este é só para demonstrar, tá, galera? O job link que vai estar aí, que eu vou deixar para vocês, vai estar desse outro lado aqui, tá bom? Diferente desse que não é amarelo, é um branquinho, tá bom? Vou chegar aqui, ó, aonde dá a opção ali de serviços de telefone. Coloco setinha da direita, imediatamente eu coloco novamente setinha. Vai dar a tela preta. Então eu já começo a apertar o menu de interação, o touchpad. Faço a meia volta e é isso aqui que tem que acontecer. Bugar os dois menuzinhos em um só. Olha só, está bugado. Então eu me afasto. Assim que desbugar, a gente se afasta. Isso é para quem é do Xbox, tá, galera? Olha só, cancelem o menuzinho, vem até a porta de saída, ela vai abrir, não vai dar nada. A gente clica no cassino, não vai dar nada. Eu recuo um pouco e volto. Agora eu saio da penthouse. Saindo aqui, a gente retorna imediatamente e vamos clicar para entrar no cassino. Se tudo deu certo, se bugou corretamente, tem que cair no limbo. Este método aqui que eu estou mostrando é para o Xbox, que é diferente do PS5 e PS4, ok? Siga na sequência o que, que a gente vai fazer. Este método, galera, foi trazido aí pelo Macclesfield, exatamente, que é o criador de tantos glitches aí, inclusive de GC2Fs antigos e atuais, como este aqui, por exemplo. Dá uma moral para ele lá no Twitter. Olha só, quando eu chego em cima do job link, aparece a opção de setinha da direita. Eu venho na porta do elevador e a setinha está abaixo dessa tela aqui. Olha só. Então, eu viro para cá, coloco o cursor em cima do cassino e tem que ser rápido e ligeiro. X e setinha da direita ao mesmo tempo, tá, galera? X e setinha da direita ao mesmo tempo. Olha só. Para mim não deu, tá, galera? De primeira, sem problema. Então, vamos repetir. Chego aqui, deu a opção, cassino, X e setinha da direita ao mesmo tempo. E a gente tem que cair no limbo dessa forma aqui, ok? Se aconteceu isso, então já estamos praticamente bugados. Olha só, estou um pouco afastado aqui, tá, galera? Então eu vou fazer um teleporte até o estacionamento do cassino. Mas pode ir andando também, tá? Chegando aqui no estacionamento, a gente vai precisar de ter algumas bombas adesivas. Então eu vou colocar aqui, tá, galera? Nessas localidades aonde eu vou colocar, vocês coloquem. Isso é porque daqui a pouco o jogo vai perceber que nós estamos aqui, neste ponto, tá, galera? Porque nós estamos no OTR, Off the Radar. Então, vocês vão ver o porquê que eu estou jogando essas bombas aqui. Agora, vamos voltar lá para o complexo, bem próximo do complexo aqui, ó, pelo teleporte. Chegando aqui, a gente vai procurar um veículo de NPC, tá, galera? Eu sugiro um carro menor, tá, galera, para que seja mais fácil do amigo nos ajudar agora. Olha só. Veja que o amigo já está aqui com um Ice Futuraço, tá, galera? Pode ser um Ice, pode ser o Phantom Edge, enfim, porque ele vai precisar estar nos virando de ponta cabeça, com as rodas para cima. Exatamente. Então, para que eu não seja puxado para dentro do meu complexo, eu vou apertar o menu de interação e vou colocar o veículo nesta posição aqui, galera, em cima da bolinha. E veja só o que que o amigo vai fazer. Olha só, é só a única hora que o amigo vai nos ajudar é agora. Olha só, ele entra no carro ou no caminhão, né, por exemplo, vai chegar bem perto de mim. Assim que eu cancelar o menu e tomar o alerta de complexo cheio, ele tem que começar a nos empurrar. Olha só. Então, cancela o menu e vai nos dar
o complexo cheio. Neste momento, ele começa a empurrar o veículo, tá, galera? Ele tem que colocar o veículo de ponta cabeça. Assim que estiver de ponta cabeça, ele vai nos avisar. Aqui é o momento que o carro fica com as rodas para cima, ele me avisa, tá, galera? E vamos confirmar este alerta. Confirmem o alerta. Saia do veículo. Não vamos nos aproximar muito da bolinha para a gente não ser puxado. Vamos ligar agora para o mecânico e vamos solicitar aquele veículo que a gente colocou dentro do complexo de NPC no início do glitch. Olha só, venho aqui, complexo, e vou solicitar aquele veículo, que no meu caso foi o Patriota, ok? Assim que eu solicitar, eu vou abrir o mapa para vocês verem ele aparecendo lá no cassino, no estacionamento. É, o jogo está achando que a gente está lá. Olha só, galera. Ele vai aparecer aqui. Apareceu. É, galera, agora as bombas adesivas é justamente para a gente estar destruindo. Coloquem setinha da esquerda e tem que dar a mensagem que o nosso veículo foi destruído. Olha aqui, o seu veículo pessoal foi destruído. Então, está tudo ok até então. O que, que a gente faz agora? Olha só, galera, o amigo já pediu o veículo que ele vai estar me doando. Ele vai colocar o veículo em cima da bolinha para mim. Eu vou me afastar um pouco aqui também, ó, para não ser puxado pela bolinha. Aqui tá legal. Aperto triângulo ou Y em direção ao carro. E se tudo deu certo, se a gente está no OTR, bugou tudo certinho, assim que eu passar pro motorista, bam! É, galera, o complexo se abre com o veículo do amigo, é, pra gente estar guardando este veículo. É um novo método, não sei se vai durar muito tempo, é muito bacana, muito tranquilo, diferente, né, galera? Pra gente estar pegando aqui dentro do complexo. Olha só, vamos substituir pelo veículo grátis, galera, tá ok? Por isso que eu disse no início do vídeo que precisa ter no mínimo dois veículos grátis aqui dentro. Olha só, assim que eu chego aqui, bam! É o veículo que o amigo nos virou de ponta cabeça, galera, que está aqui dentro. Exatamente. E o nosso veículo já está aqui, porém, com um pequeno problema que eu vou mostrar para vocês, tá, galera? Quando a gente sai com ele lá para fora, a gente será expulso do veículo. Exatamente. Olha só, imediatamente chegou aqui fora, bam, a gente é expulso. Eu tento entrar no veículo e dá a opção ali que você não tem acesso a este veículo pessoal. E agora? Danou tudo? Não, galera, olha só. Vou deixar a restauração aqui no complexo, vou trocar o traje para tá dando um save, tá? No canto inferior direito, olha só, ok? E vamos fechar o jogo e vamos retornar. Se vocês quiserem pegar vários veículos na sequência, depois de pegar todos os veículos, tem que fazer isso aqui para que a gente possa estar tendo acesso a todos os veículos, tá, galera? Porque o bug é muito tranquilo. Eu já dei um corte, obviamente, para não estender mais ainda o vídeo. E assim que a gente chega aqui, obviamente que o nosso veículo estará aqui e desta vez a gente já tem acesso total ao nosso veículo. O amigo não perde o veículo e está aí um novo método insano, diferente, para a gente estar diversificando dos outros métodos que está rolando por aí. Ok, galera? Like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora.
E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. Love me, love me, love.